Bom dia, amigos do YouTube. Elvio Divino falando da cidade de Uberlândia, Minas Gerais, Triângulo Mineiro, Brasil. Aí. Então, pessoal, ó, lave e seca Samsung. Reclamação, fazendo barulho, batendo na hora de centrifugar. O que é, pessoal? Primeiro passo, olha os pés, regular de pé, confere. Feito isso, olha o cesto se está quebrado. Feito isso, deu tudo correto, tudo certinho, ela continua batendo, pulando. O que é, pessoal? Ó, amortecedor. Máquina de lavar também tem amortecedor. Essa aqui eu troquei, estou trocando, estou testando. E é isso aí. Geralmente ela vai bater desse lado, ó. Quando ela for centrifugar, ela vai dar uma pancada seca de cá. Por que de cá? Porque de cá tem um dispenser, então ela vai dar uma pancada aqui, ó. Certo? Se inscreva no canal, deixa seu like, compartilhe esse vídeo. Que o Senhor nos abençoe para todos sempre, que assim seja. Amém.